pai, como é que vai ser o placar aí? O que você acha? Olha, eu quero que seja 4-1 pro Brasil. Mas pra mim, tipo, 1-0 tá de bom tamanho. Porque em Copa do Mundo o que vale é o gesto de levantar a taça no dia 11 de julho. E se Deus quiser, estarei na África do Sul, vendo o Brasil levantar mais uma vez a Copa do Mundo para que a gente seja hexacampeão. Como toda a família normal, a gente assiste na galera, né?